thank you Olá você que está aí nos assistindo. Não sei se você está na sua casa, na igreja, no seu pequeno grupo dirigindo. Sejam muito bem-vindos e sejam muito bem-vindas à nossa Semana da Mulher Adventista. Durante toda esta semana estamos trabalhando diversos temas relacionados a nós mulheres. E hoje nós temos a participação da psicóloga doutora Yara Costa, com o tema Emoções. Se tem alguém que precisa ouvir sobre esse tema que você conhece, então já compartilha o link e convida para estar nessa noite assistindo essa programação muito especial que foi preparada com muito carinho para você. E nesse momento nós vamos orar ao nosso Deus. Então feche seus olhos, assim mesmo como você está, e vamos falar com Deus. Grandioso Deus, obrigado Senhor pela programação que está acontecendo durante toda esta Semana da Mulher Adventista. Queremos nesse momento pedir a tua proteção, o teu cuidado sobre a vida de cada mulher, de cada pessoa que está assistindo essa programação. Cuida de cada um de nós, é o que te pedimos em nome de Jesus. Amém. Olá, olá mulheres! Boa noite! Sejam bem-vindas a mais uma noite que nós estamos juntas nessa semana super especial, né? Tenho certeza que você está aproveitando todos os conteúdos aí, né? Tá gostando? Coloca nos comentários pra gente aí o que, que, que você está achando aí dos nossos bate-papos aqui todos os dias. E hoje estamos mais uma vez para trazer aqui um cuidado especial com você, mulher. Né? Tivemos aí cuidados com a saúde nutricional, com, a, com a, o nosso físico, falamos aí de aparência, mas hoje a gente vai falar que okay? quê? Do nosso cuidado com as nossas emoções, né? Porque temos que nos cuidar por completo. E. Nossa convidada especialíssima de hoje que está com a gente aqui, seja muito bem-vinda, Yara Costa. Ela é psicóloga, tá bom? Presta muita atenção aqui no que você vai ouvir, que vai fazer muito bem para a sua saúde emocional, tá bom? Yara, bem-vinda, muito obrigada por ter aceitado o nosso convite. Para, olha, trazer uma palavra aqui bem valiosa, nós estamos trazendo lições valiosíssimas para essas mulheres lindas. Já deu o seu boa noite para elas aí que estão acompanhando todos os dias. Bem-vinda. <laughs> Obrigada, Gerlane. Boa noite para você. Boa noite, meninas. Muito boa noite para vocês também. E hoje nós temos um. A gente tem um tema assim muito especial. É... Hoje a gente vai falar sobre o autocuidado. Mas quando a gente pensa em autocuidado, Gerlane, na maioria das vezes a gente tende a pensar em procedimentos estéticos, né? ritual de beleza, algo muito. É, se referindo muito ao nosso corpo, né? a beleza do corpo. Mas eu quero hoje falar sobre, assim, sobre um aspecto diferente do autocuidado. É. Na maioria das vezes a gente trabalha muito no automático e a gente não para nem para pensar no que a gente está fazendo. E pode ser que eu esteja falando hoje para mulheres que se sintam cansadas, desanimadas, né, sem forças, com uma rotina estressante, e, e essa rotina pode estar fazendo com que você é, não sinta alegria ou um bem-estar. E então eu quero te convidar para refletir um pouquinho mais sobre o autocuidado, da perspectiva que a gente vai falar agora. E para começar a nossa conversa, eu quero te perguntar: o que é autocuidado para você? E, e é sobre aquilo que renova forças, que traz assim alegria, que dá sentido à sua vida. É sobre isso, é sobre esse tipo de autocuidado que a gente quer falar hoje. E para ficar mais fácil, eu quero dar alguns exemplos meus. Mas antes de dar os meus exemplos, eu quero que você, enquanto eu falar, pense em três, né, em três situações em que você pode estar agindo com autocuidado, cuidado, né? pensando em cuidar de si mesma. Eu, por exemplo, eu gosto muito de cozinhar, mas não simplesmente cozinhar. Eu gosto de cozinhar pratos especiais, comidinhas assim bem gostosas para os meus filhos e para o meu marido. E isso traz todo um sentido especial para o meu fazer de cozinhar. Quando eu coloco a mesa e eu gosto de preparar mesas especiais para estar junto com a minha família, e quando eles estão comigo, estão comendo aquela comidinha tão especial que eu fiz para eles. Isso me traz uma satisfação muito grande. Isso me dá prazer, me traz alegria, dá sentido à minha vida. Eu gosto também de pintar tecido. São coisas que eu gosto de fazer. E quando eu pinto uma toalha de banho e eu coloco aquela toalha de banho lá no meu banheiro, quando eu pinto um pano de copa, um pano de prato e eu olho para a minha pintura e gosto do que eu fiz e acho tão bonito e, e uso isso me traz muita satisfação também. E sabe uma outra coisa que eu gosto muito? Tem muitas coisas, mas sabe uma outra coisa que eu gosto muito? Eu gosto de caminhar com meu marido e de conversar sobre a vida com ele. Então são três coisas que faz muito sentido para mim, que recarrega as minhas baterias, que traz ânimo para minha vida, que faz tudo ficar muito mais especial. Mas se eu não fizer isso, né? Se eu deixar de caminhar com meu marido e conversar sobre a vida com ele, se eu não pintar as coisas que eu gosto de pintar, né, se eu não cozinhar para minha família, parece que as outras coisas perdem o sentido, porque isso renova a minha vida, é, me faz recarregar as baterias. Mas e você? O que você pensou? O que faz sentido para você? talvez seja para você passear né todos os dias com o seu cachorro elas podem até colocar aí nos comentários para gente pode ser né Gerlane é legal a gente fazer um desafio para elas agora para elas participarem mais com a gente aí né você citou três coisas aí assim prazerosas e o modo como você falava parece assim que transferiu o prazer para gente assim nossa quero sair daqui e fazer também mas elas podem ter outras coisas Inclusive bem simples, de repente sentar na frente de casa, sentir o vento, sei lá, inúmeras coisas. E vamos pedir para elas colocarem aí de repente nos comentários para a gente o que que você é, gosta de fazer simplesmente porque gosta, que sente assim uma paz, né? Coloca aí nos comentários para a gente. É o primeiro desafio que a gente vai colocar para elas aí. Tá legal, é. Interage <laughs> com a gente, né? Coloque aí, né? O que que você gosta de fazer? É, pode ser passear com o seu cachorro, pode ser tomar chá com uma amiga, né? É, de repente separar 15 minutos por dia para tomar um banho de sol. Coisa simples, mas que traz um novo significado para a sua vida. São coisas simples mesmo. Mas assim, depende do, do que você quer dizer como simples, porque às vezes é uma coisa simples, mas que eu não consigo fazer na semana, por exemplo. Ah, que é a vida corrida, tem trabalho o dia todo, chega em casa e faz... Faço... E eu não consigo fazer lá esse momento que você diz, sentar um pouco, tomar um sol, não sei o quê. Existe uma grande diferença entre você gostar de fazer algo e a frequência como, como você tem feito, né? Isso também é importante, né? É verdade, Gerlane. Isso é muito importante. E eu quero perguntar para você. É, depois que você aí listou pelo menos três coisas, como eu fiz aqui, né? Que são importantes para você, que podem trazer significado à sua vida, eu quero te perguntar: com que frequência você faz isso? Com que frequência você toma aí um tempinho para passear com o seu cachorro? Ou tomar um chá com a sua amiga? Ou ligar mesmo para né, pra uma pessoa especial e ter uma conversa gostosa? Porque pode ser isso que traga significado para a sua vida. É fazer coisas para si, que te tragam prazer. E, e sem ter nenhuma referência com cuidados estéticos não quer dizer que não seja importante porque eu acho muito importante cuidar do seu corpo e, e esteticamente falando mas não é sobre isso que a gente quer falar hoje a gente quer falar sobre o tempo que você separa para fazer coisas que são especiais para você que trazem sentido à sua vida com que frequência você faz isso e você pode pensar assim, mas eu não tenho tanto tempo, a minha rotina é tão estressante e eu tenho tantas coisas para fazer e fica muito difícil separar um tempo para fazer coisas para mim. Mas eu quero te dizer que a gente pode muitas vezes estar agindo no piloto automático e não parando para pensar no que a gente está fazendo. E na maioria das vezes nós mulheres consideramos até perda de tempo é, o autocuidado. E sabe por quê? Porque a gente acha que é, que a gente está desperdiçando um tempo precioso quando a gente tira para passear com o cachorro, tomar um banho de sol, não sei, tomar um ar fresco ali na varanda de casa. Mas a gente tem que parar para pensar que esse é um tempinho que nós estamos tirando para fazer coisas para nós mesmas. Nós precisamos né, desse tempo. E pense um pouquinho: se de repente fosse necessário é, o, o seu dia se estender por uma ou duas horas a mais, e aí você teria esse tempo para si mesma? Mas meninas, eu quero desafiar vocês né, a usar as 24 horas que você tem. E dentro dessas 24 horas porque a gente não tem como estender. Mais, porque se houvesse mais horas, talvez nós inserísse, inseríssemos mais coisas e dentre essas coisas não teríamos o autocuidado como prioridade. Mas eu quero perguntar para você: com que frequência você faz isso? E para você me responder essa pergunta, eu quero que você se conecte com as suas prioridades, é, se conecte com aquilo que é importante para você olhe para si mesma como você se sente né como é que você está hoje porque a forma como você se encontra hoje talvez os sintomas que estejam te incomodando é, sejam frutos aí de comportamentos que você já vem né tendo há muito tempo sem parar para olhar para aquilo que realmente é importante para si mesma porque no fazer para as outras pessoas e a gente faz muita coisa para os outros e, e, e com, Coloca como prioridade muitas vezes isso e não está parando para pensar, mas o que é prioridade para mim? Quais são as minhas necessidades? O que, que eu quero de verdade? Precisa ser a prioridade, você precisa incluir na rotina, né, uma dessas coisas. Quando alguém perguntar, ah, você, o que, que você faz? Ah, de manhã eu cuido de mim, né, faço a minha devoção pessoal, faço o meu autocuidado ali e depois eu sigo o meu dia. De repente... Né? Essa precisa ser uma prioridade, né? E às vezes a gente, é, como você bem falou, com os outros nós somos tão ali solícitos, somos tão disponíveis, mas com a gente a gente acaba sendo cruel, né? Se procrastinando, colocando em segundo plano, sendo que os dois têm a importância devida, né? É verdade, Gerlany. Você falou algo muito importante. E eu gostaria que vocês pensassem né, sobre isso. É, na maioria das vezes, a gente tende a considerar muito as pessoas e fazer muito por elas. Mas hoje, eu gostaria que você pensasse em ter a mesma consideração que você tem né, pelas pessoas que você ama, que você tivesse consigo mesma. Essa mesma consideração. É, porque, quando a gente priorizar, nos priorizar do mesmo jeito que nós priorizamos as pessoas que a gente ama, o nosso fazer vai ser diferente. A gente vai começar a ter um novo olhar para nós mesmas. Né? E, e isso é muito importante. Porque, quando você olhar para si mesma e você pensar, né, eu também sou muito importante em todo esse contexto e eu preciso fazer para mim é, coisas especiais que eu estou fazendo somente para as outras pessoas. Quando você parar para ter esse olhar, para poder pensar no que você realmente gosta e, e quais são as suas necessidades e, e, e fazer, né, é, tendo como um, um norte, é, é, preencher essas necessidades, satisfazer essas necessidades. E não é porque a gente seja egoísta, não, porque não é sobre egoísmo que eu estou falando. Mas é sobre você não esquecer de si mesmo e que você também é, é, é uma pessoa especial. E precisa ter esse olhar de importância para si mesmo. Eu sei que é muito gostoso fazer, quando eu faço para os meus filhos a comidinha que eu falei que eu gosto de cozinhar para eles, quando eu faço isso, eu não estou pensando só nos meus filhos, mas eu estou pensando em mim, porque me dá prazer, me dá satisfação, me, dá, me causa um bem-estar muito grande fazer algo gostoso e servir para a minha família. Então, quando você pensa em fazer algo para si mesmo, em ver as suas necessidades, pode ser que aquilo que você pense como cuida, autocuidado tenha, e na maioria das vezes tenta mesmo, tenha a ver com outras pessoas, porque nós somos seres relacionais, né? E, e a gente tem necessidade de interagir, de estar com outras pessoas. Mas pode ser também que você, de repente, queira fazer uma caminhada né, sozinha, para pensar você e a sua vida, e de repente replanejar as coisas e fazer uma nova agenda, se reconectar com as suas vontades, com os seus desejos, tá? Pode ser isso também. Nós desafiamos as meninas colocarem aí nos comentários. Aposto que já tem um monte aí de comentários sobre coisas que você pode fazer para sentir isso, para se sentir cuidada. É, mas eu acho que um fator motivador para isso são os objetivos, né? Não fazer só por fazer por aquele momento, mas de repente, se você está com dificuldade de fazer aquilo, de repente, traçar um objetivo para aquilo é, faça com que você faça com mais, né, com mais motivação, não é mesmo? Verdade, Yelane. O que você falou é muito importante. Né? E, e eu gostaria de falar com vocês o seguinte: é, a gente só tem como iniciar uma viagem se a gente sabe para onde nós queremos ir. Então eu quero te perguntar, onde você quer chegar? E para você saber onde você quer chegar, trace planos. Quais são os seus sonhos? Quais são os seus objetivos? Pense, né? O que você quer para a sua vida? Porque tudo que você constrói hoje né, vai trazer consequências para o seu amanhã. Mas se de repente você está identificando que. Hoje você está colhendo frutos e que não são frutos que você planejava colher. Você gostaria de colher frutos hoje diferentes, né? É, é hora de repensar. É hora de, de fazer diferente. Por quê? Porque no seu futuro, porque amanhã você pode colher esses frutos que você planejou. Você não vai colher simplesmente frutos, mas você vai colher os frutos que você planejou. Porque a gente tende assim, muitas vezes a pensar que as nossas escolhas né, são muito nossas e que outras pessoas não têm nada a ver com isso. Mas olha, eu quero te dizer que nenhuma decisão é neutra. E tudo que você faz acaba. É, isso acaba também repercutindo na vida de outras pessoas. Né? Não, não tem como a gente agir de forma, de forma neutra. A, e as nossas atitudes, né, terem consequências só nossas. E a gente muitas vezes não pensa nas consequências. Mas eu quero te convidar para hoje, a tomar decisões para fazer diferente, e decisões que pensadas, que possam aí repercutir em coisas que você deseja alcançar amanhã. Por quê? Porque as consequências das suas atitudes hoje, amanhã você vai estar tá colhendo isso. E se você planejar, se você sabe o que você quer, hoje você vai decidir diferente. E eu vou te dar um exemplo, é, eu, um exemplo meu, eu quero muito, eu quero muito ter uma, uma velhice saudável, né? e, e para isso eu preciso cuidar de mim, se eu não pensar isso hoje, eu não vou ter uma velhice saudável, quando eu tiver aí na terceira idade, né, se eu não cuidar hoje disso, se eu não mudar algumas coisas na minha vida, pode ser que eu não tenha a saúde que eu tanto almejo ter. Então, que depender de mim para o autocuidado hoje, talvez seja necessário você é, mudar algumas coisas na sua vida. E eu sei que mudanças né, causam um certo incômodo, mas pensa, o que você mudar hoje é para você colher os bons frutos que você quer colher amanhã. Então talvez né, inserir na, no seu autocuidado é, exercícios físicos. Vai fazer toda uma diferença. Hoje eu faço exercício, eu faço atividade física. E eu não faço atividade física porque eu gosto, tem gente que gosta de fazer, né? Eu, olha, eu gosto muito de cozinhar. Eu amo cozinhar para os meus filhos e para o meu marido e para os amigos, né? Para as pessoas que a gente convida para comer em casa. Isso me dá um prazer muito grande. Atividade física não é algo que me dá tanto prazer assim. Mas é um cuidado que eu tenho comigo mesma, né? Eu tenho que fazer isso por quê? Porque eu quero ter um corpo saudável. É, então, assim, é, é um detalhe. Né, que vai fazer toda a diferença na sua vida. Porque não é só, só fazer aquilo que você gosta, mas é fazer também aquilo que será muito bom para você. E aí a gente tem que separar algo que é muito interessante. Hoje a gente está associando muito é, dois conceitos e os dois são muito diferentes um do outro o significado deles. Mas a gente está associando muito o prazer e a felicidade. E tem muita coisa que dá prazer, mas não traz felicidade. E as pessoas em, estão é, em busca do prazer e em busca do prazer, momentos né, de prazer, minutos ou até segundos de prazer, muitas pessoas estão destruindo a sua vida né, e estão é, indo na contramão da felicidade. E quando eu falo isso, é, não é que exercício físico seja terrível para mim, não, não é. Assim, mas não é algo que eu gosto de fazer, mas é algo que vai me ajudar a construir uma vida né, com mais saúde. E eu pergunto para você: o que, que você pode fazer? E pode ser que você goste, né? Quem gosta, faça, e faça curtindo muito isso. Pode ser que você não goste. Mas se você sabe que mesmo não gostando, você vai fazer, e isso vai contribuir para que você tenha mais significado na sua vida, para que você tenha as energias renovadas, sua bateria recarregada, para que você construa um futuro melhor, com mais saúde, né? com mais prazer, com... se conectando com as pessoas que você gosta, né? com a sua família, construindo algo que você quer de verdade, é... isso vai ter uma, uma consequência muito positiva, mesmo talvez não gostando de fazer hoje. Mas o que eu queria que você repensasse nisso é, não corra só atrás dos prazeres, porque muito prazer pode estragar a sua felicidade. Tenha os objetivos, né, que vai ajudar, né, repensar tudo isso, refletir sobre isso. Inclusive, eu queria até que as meninas, nós lançamos um desafio no início, eu queria que as meninas... Mostrar assim que elas estão realmente motivadas. Será que a gente consegue que elas coloquem nos comentários aí? Eu vou colocar uma frase para você colocar aí, para interagir com a gente e confirmar do que tudo que nós estamos falando aqui deixou você motivada, né? Para daqui para frente ter esse autocuidado, né? Diariamente. Coloca aí nos comentários. Eu vou separar um tempo para cuidar de mim. Que tal? Tá boa a frase? Não, tá boa a tá frase? ótima, Gelani. Então, eu vou separar um tempo para cuidar de mim. Coloca aí nos comentários se você vai firmar esse compromisso com você mesma, né, mulher? para você ficar cada vez melhor, né? Melhorar aí essa sua saúde emocional, saúde mental. Isso daí tem tudo a ver, né, Yara? Com a saúde emocional, com a saúde mental das mulheres. Né? São benefícios aí... É, enormes, não é mesmo? Benefícios para a vida toda, uhum. né? É, isso é verdade. Eu quero perguntar para vocês, né? É, é importante isso para você? Se isso é importante, se pode mudar a sua vida, faça disso um compromisso real. Faça disso um compromisso de verdade. É, não deixe para você... Construir algo legal para si mesma, para sua família, para as pessoas que você ama, só quando você achar que tem tempo. Porque pode ser que você não consiga. Se você pensar assim, pode ser que você não consiga fazer nada por si mesma. Mas se você colocar isso como prioridade de verdade, separar um tempo diário para si mesma, para fazer as coisas que são importantes, que te trazem motivação para a vida, que traz significado para você, que te fazem se sentir especial, se você separar esse tempo diariamente, sua vida terá um novo sentido. Sabe por quê? Porque quando a gente é especial para si mesma, tudo ao redor tem um sentido diferente. E devemos partir da premissa que somos especiais para Deus, né? E se somos especiais para ele, temos que cuidar de nós, né? Em todos os sentidos. Né? Olha só, você acredita que já está acabando o nosso tempo? Ah. Você acredita? Parece que sim, passou voando. Né, meninas? Coloquem aí nos comentários passou voando o nosso tempo. Mas, Yara, eu sei que a gente poderia conversar muito ainda sobre isso, sobre esse assunto. As meninas com certeza estão aproveitando. Mas se elas quiserem de repente tirar mais dúvidas com você, ou, ou mandar uma mensagem lá para te agradecer por essas palavras, porque às vezes a gente fala algumas palavras e não sabe que a gente pode mudar a vida de uma pessoa que estava só esperando ouvir aquilo, né? Se elas quiserem lhe agradecer ou mesmo tirar mais dúvidas que o nosso tempo não permitiu, deixa aí as suas redes aí, onde elas podem achar para conversar com você. Então, meninas, é, vocês podem entrar em contato e a gente pode conversar no particular. É, o meu Instagram é arroba psicólogayaracosta. E vocês podem entrar lá, e entrar no direct. E lá também tem meu número de celular, vocês podem entrar em contato. Mas eu posso dizer que também o DDD é 91. E... Eu acho que dei um branco agora, já. Deu Jelana, branco do, do, do telefone. Do meu número do telefone. A gente telefone. coloca aí. E tam, mas lá no Instagram dá para... É, mas pelo Instagram dá. direto, dá pra, pronto, Isso. Pelo Instagram facilitado. você pode clicar lá <laughs> e, e você pode entrar em contato comigo. Porque deu branco aqui agora o número do celular. Mas é assim mesmo, gente. Mas vai ser um prazer tá? conversar com vocês e a gente vai tirar algumas dúvidas e vai repensar muitas coisas. E o mais importante de tudo isso é a gente ter esse cuidado conosco. Tá? de pensar nas nossas necessidades, naquilo que é importante para a gente, naquilo que traz significado para a nossa vida. E vai ser um prazer conversar com vocês sobre isso, conversar um pouquinho mais, né, sobre isso? Com certeza. Elas vão entrar em contato com você. E muito obrigada pela sua presença, por ter aceitado o nosso convite, de trazer essas palavras aí edificantes para as mulheres aqui que estão com a gente a semana toda. A boa notícia é que amanhã tem mais. É, então, não saia daí, tá? Amanhã tem mais, às 19 horas. Você esteja aqui com a gente, hein? Tá proibida de faltar. Mas, no mais, hoje a gente agradece a sua presença aqui, tá bom? Um beijo enorme para todas vocês. Obrigada por estarem aí interagindo com a gente. E amanhã a gente se encontra aqui nesse mesmo horário, tá bom? Beijo pra vocês, gente. Tchau!